dia, crianças! Tudo bem? Preparados para mais uma atividade? Na atividade de hoje, nós iremos conhecer o som dos animais. E aí? Como será o som de cada animal, hein? Eu tô aqui curiosa para saber. Vamos lá? Escutar e prestar bem atenção, hein? Esse é o som do leão. Esse é o som do macaco. Esse é o som do golfinho no mar. Esse é o som do cachorro. Esse é o som do cavalo. Esse é o som do galo. Agora que já conhecemos os sons de alguns animais, é a vez de vocês aí em casa. Eu quero ver um desenho bem bonito na folha de sulfite dos animais que vocês conseguiram identificar. E qual animal vocês conseguiram identificar mais rápido, que foi bem fácil, bem fácil. Eu quero ver um desenho de vocês, de cada um de vocês, tá bom? Até mais!